Felizmente, Maria, orgulhosamente mulher, recebe hoje em nosso estúdio a senhora Alice da Silva Carvalho, que casualmente é a minha mãe. Tudo bom, mãe? Tudo bom, e você? Tudo bem. Então, a mãe este ano, em outubro, completará 90 anos. Oi? Então, ela já ficou emocionada. E para começar as comemorações, né, que ela já começou a comemorar, vai o aniversário é em outubro, mas as comemorações já estão acontecendo. E ela já recebeu algumas homenagens e agora ela está lançando este livro aqui, Dona Alice, Uma Vida Dedicada à Renovação Carismática de Santa Catarina, cujo autor é o Antônio Marcos da Cunha. Professor Antônio Marcos, que tem a foto dele aqui, e mais aqui na frente, ele vai aparecer de novo aqui junto com a minha mãe. O Antônio Marcos hoje não pôde estar presente porque ele trabalha durante o dia e não pôde vir. Daí você pode me perguntar assim: ah, mas por que não eu escrever o livro da minha mãe? Porque aqui não é um livro sobre a vida dela. Né, como mãe, como esposa, enfim, é a vida dela ligada ao carismático. Que o carismático fez 50 anos em Lages, Valha, No mundo. no mundo. É, e desde o começo está também em Lages. Certo. E então a mãe está contando aqui a vida dela ligada, né, nesta caminhada. Nesses 50 anos da renovação 40 carismática anos em católica. Lages. E 40 anos em Lages, e 40 anos então com a senhora. Isto. É, mas antes a mãe já atuava ali junto com a igreja. E o Antônio Marco desde pequenininho. Isto, é exatamente isso que eu ia dizer. Então o Antônio Marcos, ele começou a frequentar o carismático ainda criança, e brincava, ele há uns anos. Mais velho, uns 4 anos talvez, mais velho que as minhas meninas, que são mais velhas. E os pais já iam no carismático, levavam ele junto e ele já brincava lá com as crianças dos filhos e netos dos carismáticos que se reuniam. Então, ele já acompanhou a vida carismática da minha mãe desde que era pequeno. E aos 16 anos ele começou a fazer parte da equipe do Carismático e aí viajou junto com a minha mãe e o meu pai, que meu pai também fez parte dessa jornada, né? O senhor Oswaldo de Carvalho. E ele viajava com o pai, todo mundo lembra, tinha o AF1000 vermelha, né? Então eles enchiam o AF1000 de Carismático e saíam a pregar, a evangelizar em diversos municípios de Santa Catarina. E o Antônio Marcos ia junto. E quando a mãe resolveu fazer este livro, ela e o Antônio Marcos, então, começaram a lembrar de fatos, de pessoas e eventos e tal. E aí já o Antônio Marcos se propôs a escrever para ajudar a lembrar e a fazer este livro. E a mãe, claro, adorou a ideia. E aí então os dois juntos lembraram os fatos e que estão descritos aqui neste livro. E aí, vó, então vamos contar um pouco do que o que que conta esse livro. Já começaram aqui pela capa, né? Nesta capa aí é muito importante, eu até fiquei emocionada, porque eu fui como delegada da Renovação Carismática de Santa Catarina representá-lo lá em Roma, num congresso internacional com a presença do Papa João Paulo II. E foi onde eu tive essa graça de tirar a foto com ele, segurando na mão dele, com muita alegria ali, né? E alegria até hoje, porque segurei na mão de um santo, que hoje ele é canonizado, é santo, e eu não saí do meu lugar. Ele veio até a mim, onde eu tirei essa foto, né? Enquanto tinha outras moças, outras carismáticas da Polônia, que era o país dele, e elas não conseguiram nem chegar perto dele, né? Não deu, porque o pessoal era muita gente. E eu não saí do meu lugar e ele veio até mim. Então foi muito emocionante. Foi.
Uma coisa que marcou, né, para o resto, resto da vida. Da vida. Bom, aí depois da capa, nós temos então o que, que a senhora conta aqui, né? Que a senhora então ia sempre junto com o pai. Sim. Nós... Aqui estão os dois, né, no dia do casamento. E aí, vó? Nós tivemos a graça de, com o Frei Filipinho, que fundou aqui em Lages, junto conosco, nós tivemos a graça de ter 3, 4 equipes de serviço, não é? O Frei Filipinho ainda é vivo, né, vó? É vivo, é vivo. Ele tem um programa na TV também, no Pato Branco. Pato Branco, no Paraná. Isso. É, mas ele apareceu já no programa do Jô, já sim, é uma pessoa bem conhecida bem nacionalmente, conhecido, né? Isto. É um homem muito dinâmico ainda. Então, nós saímos, a gente evangelizou as 8 dioceses do estado, porque naquela época tinha só 8, né? Hoje tem 10. Certo. Que ano mais ou menos foi isso? 1980, por aí? Não, é 1980 até antes, porque a gente começou em 77. Né? Uhum. Só que de 77 até 80, a gente só se preparou. Então a gente ia em congresso em São Paulo, Minas Gerais, né? Rio de Janeiro, Porto Alegre. Então nós fizemos muito congresso em Curitiba, muitos congressos para depois a gente dar o passo inicial, que seria evangelizar as paróquias. Aí, com licença dos bispos, dos párocos, a gente marcava o encontro para ser feito de evangelização e naquele dia marcado a gente iria. Então, assim, eu e o teu pai, a gente tinha disponibilidade, porque tu tinha casado e ido embora para São Paulo. Nós tínhamos ficado sozinhos, não é? Então, a gente revisava as equipes, né? Cada final de semana ia uma das equipes. Mas nós dois estávamos sempre juntos. E a gente começou com um senhor chamado Seu Ervino. Ele tinha só um violãozinho. E nem era elétrico, era um violãozinho bem simples. E depois, até que a gente terminou, nós já tínhamos um conjunto musical, né? Então, eram 5, 6 jovens que iam conosco evangelizar, cantar e através do canto também evangelizar. Uhum. É. E foi aí que o Marcos começou, né? É, tem o Marco, tem o Daniel Goulart, né? Uhum. O Emerson, o Luizinho, né? E outros que eu não lembro mais o nome agora. Uhum. Então eles ficaram com a gente muitos anos, né? Bom, eles estão até hoje, né? Até hoje, eles cantam, eles tocam. O Daniel é radialista, sim. Né? Sim. Ele, naquela época eles eram adolescentes, mas hoje já são homens, pais de família, profissionais. É. Uhum. Então foi assim uma época de muito trabalho, mas de muito fruto colhido na fé, trazer as pessoas de volta para a igreja, evangelizar. Deu muitos frutos, assim, né? Uhum. E a renovação carismática, como... Assim, ela também tem a área de cura, né? De oração para cura. Houve muitas curas, né? Assim, eu me lembro de uma senhora em Criciúma, que a gente chegou lá, ela estava toda atrofiada, assim, os braços. Não tirava, até para alimentar, era alimentada por outra pessoa. E quando nós terminamos a tarde de evangelização, ela estava completamente solta, curada. Né? Então, nem a roupa ela não conseguia vestir, nem tirar, nada. Uhum. E foi a primeira cura que aconteceu em Santa Catarina, através da renovação. Pelo depoimento dela, foi. Dela própria. Uhum. Então, teve assim, coisas muito bonitas, né? Conversões, reconciliação de família, reconciliação de casais, escola. Então, assim, também a gente deu escola pela apostila. Foi muito bonito tudo assim, né? Uhum. E assim, quando a gente chegava lá, o salão estava lotado. Era 250, 300, 350 pessoas em cada cidade que a gente ia.
E nós tivemos a graça de evangelizar 44 cidades do estado e 4 do Rio Grande. São Marcos, Vacaria, Lagoa Vermelha e Esmeralda. E lá no final de Santa Catarina, aqui para Mafra, então tem um rio, né, o Rio Negrinho, e vinha então as pessoas do Paraná fazer parte das nossas escolas. Uhum. Então a gente atingiu um pouquinho o Paraná ali, na beirada do aquele Rio Negro. Então foi assim, muito bonito, tudo muito bom. E a senhora continuou, depois dessa fase inicial, a senhora continuou trabalhando? Eu continuo aí sempre trabalhando, né? Uhum. Eu fui coordenadora estadual 2 vezes, né? Fui delegada nesse congresso e fui 5 vezes coordenadora da diocese. Basta que nesse livro tem um depoimentozinho do Onéris, que ele disse que o que eu e o Oswaldo fizemos pela diocese de Lages, ninguém tinha feito. Até diz aqui na capa, ó, Dom Onéris Marchiori, né? O que essa mulher e seu marido Oswaldo fizeram pela diocese de Lages, nunca ninguém fez. Isso. Eles são joias preciosas para a nossa diocese. É. E assinou. E ele ia escrever, né, mas não deu tempo, né, coitado. Uhum. Isso foi um depoimento que ele deu no almoço que nós tivemos com ele e o Dom Irineu, lá no Ayrton. Na casa do Ayrton, né? Ayrton, uhum. E daí o Ayrton escreveu. Aham. E agora, quando a mãe estava lançando, ainda escrevendo o livro, aí o Ayrton passou isso aqui, isso, né? Que foi ele que falou e tem gravado também, né? Tem. Tem gravado essas palavras dele, que o Ayrton também gravou. É, e depois eu fiquei trabalhando só aqui, né? Quando teu pai faleceu, a Celíria me convidou para entrar de novo na equipe estadual de evangelização. Daí eu fiquei 2 anos na coordenação da Celíria, que é de Tubarão, e depois trocou a coordenação para o Pedro Manuel da Silva, de Criciúma. Eu fiquei mais 4 anos com o Pedro, viajando por todo o estado. Eu e a Celíria e mais uma equipe, né? Aquela que é casada com o primo do Teté, esqueci o nome dela agora. Ah, pois é, agora... E o Décio de Florianópolis, Maristela, o Afonso, né? De Rio do Sul, a Maristela. Maristela Nunes. Maristela Tiburti. E então a gente viajava por todo esse estado evangelizando, foi muito bom também. Uhum. Mas a senhora ainda, até hoje, ainda trabalha em função do carismático, sim, né? Sim, ainda trabalho. A mãe tem uma livraria na garagem da casa dela, certo, que chama Livraria Divino Mestre. Isto. Que é da renovação, né? É minha, mas trabalho sobre a renovação, né? Uhum. É para evangelizar. E assim... Fora o trabalho da livraria, o que mais que a senhora faz? Nós temos cestas básicas, temos a missa na catedral. Que dia que é a missa? A missa agora passou para primeira quarta-feira do mês... Na catedral, no caso, foi ontem, com o padre Jonas. E que horas? 7 horas à noite, 19 uhum. horas. É? Primeira missa. Quarta, às 19 horas, isso, então a missa do carismático. Na catedral, com a nossa espiritualidade, assim, sim, né? A nossa música. E o grupo? E o grupo é quarta-feira também, no salão da catedral, às 8 da noite. Às 8? Ah, depois da missa? Depois da missa. Depois da missa, então, passa para o salão paroquial atrás da catedral. Isto. Uhum. Passa para o salão. Na primeira quarta-feira. Não, aí todas as quartas. Ah, todas grupo, as quartas. Todas as quartas. Uhum. E só a missa, que é uma vez por mês. Uhum. Né? E nas terças não tem mais? Tem. Tem uma terça à tarde na catedral, dentro da catedral. Uhum. Terça-feira às 14h30. Todas as terças? Todas as terças. Então, só repetindo, a missa é na primeira quarta-feira. Do mês? Sim, primeira quarta-feira. Às 19 horas. Certo. E os grupos, então, é terça? Terça às 14h30 e quarta às 20 horas.
Aí, quarta, às 20 horas, é no Salão Paroquial e terça, às 14h30, na Catedral. Isto. Uhum. E a gente trabalha com evangelização, com encontro, né? Temos 17 ministérios de trabalho diferentes, né? Ministérios de jovens, de criança, de família, de fé e política, de diversos, assim, não me lembro mais, tudo, de pregação, de formação. Né? Uhum. Cada um tem o seu coordenador e cada um trabalha no seu setor, assim. Aí com uma equipe? Com as equipes. Uhum. E que mais daí? Eu acho que o nosso trabalho é mais ou menos isso aí. E a gente continua trabalhando, né? Tem um grupo, tem um núcleo, tem as tarefas do grupo. Agora estou lançando um projeto, né? Alice da Silva Carvalho. Dá de comer a quem tem fome. Então eu e o Ayrton e a Tânia estamos à frente desse projeto. Queremos, se Deus quiser, alcançar 70, 100 cestas básicas por mês. Né? Por enquanto está só em 20. Então já convido o povo aí. Pois é, quem quiser colaborar, não é? Então é a Rua Ercílio Luz, 116. Pode deixar sua colaboração lá ou lá no Ayrton. O Ayrton é lá na Madeireira Aparício, perto do Caça e Tiro. Deixando com um dos dois, aí vai ser distribuído depois para quem já está cadastrado. Certo, nós já temos fazendo as pastas, os cadernos, os folhetinhos, já está tudo legalizando agora, né, para que seja distribuído. Uhum. Então, é um trabalho muito dinâmico. Certo. E voltando ao livro, então. Agora a senhora começa, já falou do livro na conferência que a senhora deu em Anitta Garibaldi. Uhum. Vai lançar nacionalmente no Congresso do Carismático. Certo. Aonde que vai ser? Tubarão. Tubarão, quando? Setembro. Em setembro a senhora lança nacionalmente no Congresso do Carismático, que é o Congresso Nacional. E aqui em Lages vai ser lançado na primeira reunião em agosto do segundo semestre, né? No Clube da Leide. Isso. Então, no Clube da Leide, na primeira reunião do segundo semestre, vai ser o lançamento oficial em Lages. Isso. E mais algum já marcado, Vó? Talvez em agosto ainda a gente faça mais um lançamento, né? Certo. Aí seria num salão na Catedral, talvez. Uhum. É? Ainda a marcar. Mas a gente vai depois anunciar, fazer um calendário, porque agora que nós recebemos o livro, então agora que nós estamos ainda nos organizando, mas já tem esses dois agendados, né? Agora, o do Clube da Leide e o do Congresso Nacional do Carismático em Tubarão. Tubarão. Acho que coincidência, né? Tubarão é o lugar de nascimento do pai? Do pai. Uhum. Assim, vale a pena ler. Pelos testemunhos, né, que tem aí, são testemunhos muito positivos, que vale a pena as pessoas, às vezes, parar para pensar e seguir, né, ajudar. É, então, só recapitulando, é um livro que a mãe conta a trajetória dela e do pai, e depois continuando ela sozinha, dentro da Renovação Carismática de Santa Catarina, né? É. E eu estou escrevendo um livro sobre a família, que, né, conta a vida do meu pai e, claro, a mãe entra também. E a nossa vida em família, como é que aconteceu e tal. Mas esse ainda não tem data ainda para ser lançado, possivelmente não seja esse ano. E aí tem o troféuzinho que eu ganhei, né? Também então aqui também tem algumas homenagens que ela já recebeu. Fala também de algumas homenagens que meu pai já recebeu. Então tem algumas coisas já colocadas aqui dos dois pela sua vida religiosa, digamos. É. Né? Então a vida familiar é depois. E este então é a vida religiosa. E aí tem o escrito do Frei Filipinho, do Padre Valdir, diversos. Tem vários depoimentos. Uhum. Né? É um livro que ficou pequeno, mas ele ficou bem intenso. Isso então, vó? Isto. Mais alguma coisa que a vó queira dizer? Eu costumei a chamar a mãe de vó por causa dos filhos, né? Para os filhos também habituarem.
Não, eu acho que sim. Eu acho que era só, né? E aonde que vai ficar a venda o livro? É, fica lá na minha livraria também, né? Na própria casa da mãe, ali na frente do Dr. Guzatti? É. Onde ela mora só 50 anos ali. Mais já? É, foi mais que mais. Desde 64. 64? Uhum. Ou 69? Não, 69. 69. Dá 70, 30, mais de 50. É, uns 51. Uns 50 e poucos anos. Bom, mas enfim. Então, vai estar para vender lá e nas melhores livrarias do estado? Uhum. É, da renovação depois, né? Uhum. Então é isto. Obrigado pela sua presença, né? Eu que agradeço e a oportunidade. Que a senhora tenha bastante sucesso com a venda do seu livro. Obrigado. E que venham outros. É. Tomara. E você que quiser, né, adquirir o livro, então já sabe que já está à venda, mesmo antes do lançamento. Isso então, bom. Isto. Então, muito obrigado também. Imagina. E para você que esteve junto com a gente mais uma vez, um grande beijo e até a próxima semana. Ou até o próximo programa. Pode assistir de novo, porque agora, na Nova Era TV, o nosso programa passa 3 vezes ao dia, com o mesmo programa repetindo e troca 1 vez por semana. Então, tudo de bom, que Deus abençoe você e sua família e até a próxima. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.